Boa tarde a todos. A Universidade Federal de Itajubá tem a honra de realizar hoje a colação de grau oficial da turma de formandos do primeiro semestre de 2021 do campus de Itajubá. Mesmo sendo realizada de forma virtual, pelas atuais circunstâncias em que estamos vivendo, esta colação tem o mesmo valor legal de uma presencial. Daremos início à cerimônia com a composição de nossa mesa virtual, anunciando as participações do reitor da Unifei e presidente desta sessão, professor Dr. Edson da Costa Bortoni, do pró-reitor de graduação da Unifei, professor Dr. Paulo Sizuo Uak, e da secretária desta solenidade, Maura Regina Renó Ferreira, assessora de registro acadêmico da graduação do campus de Itajubá. Agradecemos a participação dos formandos e de seus familiares e convidados. Convidamos o reitor da Unifei para fazer a declaração de abertura da sessão. Declaro aberta a cerimônia de colação de grau da turma de formandos do primeiro semestre de 2021 da Universidade Federal de Itajubá. Convido a todos para acompanharmos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte.
Ó pátria amada, colatada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras minhas, é o Brasil, a pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe, gente, pátria amada, Brasil. Esplêndido ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus sonhos lindos campos têm mais flores, nossos braços têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Ó pátria amada, colatada, salve, salve! Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que os tintas estelado. E diga o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras minhas, o Brasil é pátria amada. Dos filhos desse sol é mãe, gente, pátria amada, Brasil. Convidamos o formando Luiz Gustavo de Castro Trafani, do curso de Engenharia Civil, para prestar o juramento em nome da turma. Prometo que, no cumprimento do meu dever profissional, mostrar-me sempre fiel aos preceitos da honestidade, da solidariedade e da ciência, os quais terei como código de honra servindo a todo ser humano sem distinção de classe social, poder, raça ou crença. Nunca me servirei da profissão para realizar atos danosos à sociedade e à natureza. Colocarei todo o meu conhecimento científico a serviço da saúde, do conforto e do desenvolvimento da humanidade. Cumprindo com fidelidade este juramento, serei digno de contribuir para a formação de uma nação mais justa e próspera. O reitor confirmará o juramento, conferindo os respectivos graus aos formandos da turma do primeiro semestre de 2021 da Unifei Campus de Itajubá. Em nome do Ministério da Educação da República Federativa do Brasil, eu, professor Edson da Costa Bortoni, reitor da Unifei, face ao compromisso que acabam de assumir, lhes confiro o grau de bacharel em Administração, Ciências Atmosféricas, Engenharia Ambiental, Engenharia Civil, Engenharia de Bioprocessos, Engenharia de Computação, Engenharia de Controle e Automação, Engenharia de Energia, Engenharia de Materiais, Engenharia de Produção, Engenharia Elétrica, Engenharia Eletrônica, Engenharia Hídrica, Engenharia Mecânica, Engenharia Mecânica Aeronáutica e Engenharia Química, para que possam usufruir de todas as prerrogativas determinadas pelas leis brasileiras
que regem estas profissões. Parabéns e felicidades à turma. Anunciamos agora os graduados do primeiro semestre de 2021 da Universidade Federal de Itajubá. Do curso de administração, que tem como coordenador o professor doutor Moisés Diniz Vassal. André Luiz Oliveira. Bruna Pereira Mendes. Davi Marques Machado de Macedo Coutinho. Gustavo Batista Silveira. Marina de Castro Santos. Pietro Luiz Miranda Marvulli. Rafaela Faria Correia Cardoso. Radrizes Costa Silva Faria Lima. Yuri Salgado Lopes. O professor Moisés Diniz Vassalo, coordenador do curso de administração, enviou um vídeo com uma mensagem aos novos graduados. Vamos acompanhar. Parabenizo a todos agora graduados por essa etapa concluída e desejo sucesso na vida que segue com novos desafios. Para aqueles que têm este privilégio, é importante sempre lembrar dos familiares e da sua rede de apoio, que deu valoroso suporte e acreditou que este nível superior na escolaridade formal poderia fazer bem a vocês, ao Brasil e ao mundo. É um momento de alegria, de sensação de missão cumprida e até de alívio para muitos. Mas é importante lembrar que mais do que isso, é um momento de transição para uma nova fase de aprendizado com novos tutores, novos colegas, principalmente novos objetivos e desafios. E acreditem, com cobranças e responsabilidades ainda maiores. As segundas chances do mundo fora da academia existem, mas via de regra não replicam a mesma situação onde não passaram de forma satisfatória. Oportunidades perdidas não voltam sobre o mesmo cenário. Os bons resultados e o sucesso que obtiveram aqui na Unifei serão replicados à medida que empenharem esforços iguais ou até maiores enquanto profissionais ou alunos da pós-graduação, no caso daqueles que optarem por seguir a vida acadêmica. A marca da Unifei estará sempre com vocês para o resto das suas vidas e brilhará junto com o empenho de cada um de vocês. Parabéns aos formandos e a todos que lhes promoveram suporte nessa jornada. Não se esqueçam dos preceitos e compromissos sociais que proferiram no juramento. Em nome de todos os professores do curso de administração, desejo o maior sucesso a todos vocês. Agora os graduados do curso de Ciências Atmosféricas, que tem como coordenador o professor doutor Arcilan Trevenzoli Assireu. Fabiana Teixeira de Souza. Guilherme Batista Preisser. Isabela Helena Costa. Larissa Helena da Costa. Paloma Angelina Simões. O professor Arcilan Trevenzoli Assireu, coordenador do curso de Ciências Atmosféricas, também enviou um vídeo com uma mensagem aos novos graduados e nós vamos acompanhar agora. Prezados formandos, venho cumprimentá-los por essa data importante, né? Essa vitória importante, essa conquista importante, particularmente aos formandos do bacharelado em Ciências Atmosféricas. Quero expressar que foi muito gratificante e honroso poder compartilhar essa trajetória com vocês. Desejo a todos muito sucesso e felicidades na carreira. Abraços. E agora os graduados do curso de Engenharia Ambiental, cujo coordenador é o professor doutor Rafael Silva Capaz. Beatriz Rodrigues Salgado. Gabriel Siqueira Brasil. Gabriela Costa Dias Chaves. Karen Auxiliadora Guimarães. Leonardo Montevecchi Pereira. Luan Quezada
Macedo, Manuela Cristina Lopes Messias, Nicole Fagundes Carvalho, Steve Armstrong dos Santos Ribeiro, o professor Rafael Silva Capaz, coordenador do curso de Engenharia Ambiental, também enviou um vídeo com a mensagem aos novos graduados. Vamos acompanhar. Olá a todos e a todas, engenheiras, engenheiros. Desejo do fundo do coração felicidades e sucesso nessa nova etapa da vida de vocês, em especial os graduados em Engenharia Ambiental da Universidade Federal de Itajubá. O mundo que vocês vão pegar lá fora, eu suponho que ele vai ser um pouco diferente no contexto quando vocês entraram na universidade, em especial por esse período louco de pandemia que ninguém, absolutamente ninguém, estava esperando passar. Muitos valores foram discutidos, talvez reciclados, e uma das coisas que eu tenho pensado ultimamente é que uma das formas de nós mudarmos o nosso protagonismo no mundo, talvez como futuros engenheiros ou já engenheiros e engenheiras, é pararmos de questionar o que eu espero da vida e começarmos a perguntar o que a vida espera de mim. Desejo a todos sucesso, sejam protagonistas da vida de vocês e, quem sabe, da vida de outras pessoas. Agora os graduados do curso de Engenharia Civil, que tem como coordenadora a professora doutora Adinelle Gomes Guimarães. Gisele Aparecida da Silva Santos. Henrique Zeraique Lima Turner. Lucas Henrique de Paula Santos. Luiz Gustavo de Castro Trafani. Marcelo Battaglioli Cavazzoni. Mariana Laura de Oliveira Braquini. Michele Kathleen Dias. Otávio Souza Ribeiro. A professora Adinelle Gomes Guimarães, coordenadora do curso de Engenharia Civil, também enviou um vídeo com a mensagem aos novos graduados. Caríssimos engenheiros e engenheiras civis, é com muita satisfação que eu estou aqui hoje, em nome de todos os professores do curso, parabenizando-os por essa conquista. Queremos desejar a todos vocês muito sucesso e muitas alegrias na profissão que escolheram. Aqui na Unifei, dividimos momentos bons e difíceis também, mas agora vocês vão trilhar novos caminhos e terão novos desafios. Mas saibam que sempre poderão contar com o nosso apoio. As atividades da engenharia civil são essenciais para o desenvolvimento do nosso país. Portanto, sejam perseverantes e atuem com ética e responsabilidade. Jamais se esqueçam das questões sociais e dos aspectos da sustentabilidade. Adoraríamos abraçá-los pessoalmente, mas como não é possível neste momento, recebam o nosso abraço virtual. Vocês merecem essa conquista. Parabéns, muitas felicidades. Os graduados agora do curso de Engenharia de Bioprocessos, que tem como coordenador o professor Dr. Carlos Roberto Rocha. Janaína Antunes Ramos. Tainá Manicardi Oliva da Fonseca. O professor Carlos Roberto Rocha, coordenador curso de Engenharia de Bioprocessos, também enviou seu vídeo com a mensagem às graduadas. Vamos acompanhar. Prezados alunos e alunas do curso de Engenharia de Bioprocessos, em nome de todos os docentes dessa graduação, a coordenação do curso de Engenharia de Bioprocessos vem parabenizá-los pela tão desejada e merecida conquista. Sabendo o quanto foi desafiador para todos vocês concluir o ensino superior, fazemos votos de muito sucesso pessoal e profissional. Parabéns, engenheiros e engenheiras. Muito obrigado por escolherem o nosso curso. Agora é hora de colher os frutos. E agora os graduados do curso de Engenharia de Computação, que tem como coordenadora a professora doutora Tatiana de Faria Pioma Serafim. Alex Mariano Major. Alex Mendes Pereira Rodrigues. Ana Flávia Lopes Gonçalves.
Ana Nilce Maciel Pereira. Breno Salgado de Oliveira. Haley Salum Guimarães. Henrique Fernandes Saura. José Luiz da Silva Neto. Leonardo Duarte Bonafé. Leonardo Henrique de Melo. Matheus Vinícius de Oliveira Riboli. Matheus Iuji Shiraishi. Renato Quintanilha dos Passos. Tarek Vieira Moale. A professora Tatiana de Faria Viola Serafim, coordenadora do curso de Engenharia de Computação, também enviou a sua mensagem aos novos graduados por meio do vídeo que nós vamos conferir agora. Bom, é uma alegria muito grande poder fazer parte desse momento, né? Demais essa conquista de vocês. Eu pude acompanhar vocês desde o começo e até agora no finalzinho, né? Acompanhei momentos de alegrias, de frustrações, de revolta, né? Mas tudo faz parte. Quero desejar a vocês tudo de bom, muito sucesso nessa nova fase que vocês vão começar agora, né? Que vocês tenham muita sabedoria e muita paciência para lidar com as diversidades que vocês vão ainda encontrar pela frente. E agradeço todo o apoio, todo o carinho que as famílias tiveram, né? A gente sabe que não é fácil. Enfim, obrigada. E o que vocês precisarem, a gente está de braços abertos para recebê-los de novo. Um grande abraço a todos e parabéns. E agora, os graduados do curso de Engenharia de Controle e Automação, cujo coordenador é o professor Dr. Jeremias Barbosa Machado. Caio Aleixo de Melo. Caio César Ramos de Oliveira Silva. Gustavo Bastos Germano. Leandro César Casimiro. Marcelino Henrique Correia. Marcos Prates Médici. Rodrigo Fernandes Dino. Vinícius Gonçalves de Lima. Vitória Maciel Arantes. Yuri Alexander Barbosa de Oliveira. Nós vamos acompanhar agora o vídeo enviado pelo professor Jeremias Barbosa Machado com a sua mensagem aos novos graduados. Olá, formandos, olá, formandas, especialmente os alunos do curso de Engenharia de Controle e Automação, do qual sou coordenador. Gostaria de aproveitar essa oportunidade para desejar a vocês os parabéns pela vitória e pela conquista de se tornarem engenheiros e engenheiras. Gostaria também de falar que a universidade continua de portas abertas para vocês e espero que, no futuro, vocês possam contribuir com o nosso curso e que possamos fazer esse curso cada vez melhor com a ajuda de vocês. Gostaria também de parabenizar os familiares pela vitória de vocês e que vocês sejam muito felizes durante a vida profissional de vocês. E agora, a graduada do curso de Engenharia de Energia, que tem como coordenadora a professora doutora Lucilene de Oliveira Rodrigues. Adria Camila Fernandes Rigor. A professora Lucilene de Oliveira Rodrigues, coordenadora do curso de Engenharia de Energia, também enviou o seu vídeo com a mensagem à graduada. Vamos acompanhar. Oi, pessoal. Em meio a dias tão difíceis, né? Enfim, um dia para comemorar. Hoje nós celebramos a conclusão de uma etapa muito importante, né, da vida de vocês, da vida profissional e também de crescimento pessoal. Mas também nós comemoramos o início de uma nova jornada, né? Eu espero muito que essa nova jornada ela seja cheia de realizações, com muito sucesso. Eu tenho muito orgulho de ser coordenadora desse curso, participo, né, da coordenação do curso desde da primeira turma, e tenho muito orgulho também de ser ex-aluna da Unifei. Então, eu espero que vocês saiam daqui hoje sabendo o profissional que vocês se tornaram, né? E que vocês vençam lá fora
e mostrem para o mundo o potencial que vocês têm, certo? Então eu desejo a vocês tudo de bom, muita saúde, muita paz e que vocês sejam realmente engenheiros de primeira qualidade. E agora, os graduados do curso de Engenharia de Materiais, que tem como coordenador o professor Dr. Gerson Avelino Fernandes. Arthur Pinto Ferreira. Euler Grande. Leonardo Amorim. Matheus Balieiro Figueiredo. Renato Augusto Campelo. Virgílio Antônio Greco Batistella. Professor Gerson Avelino Fernandes, coordenador do curso de Engenharia de Materiais, enviou também a sua mensagem aos novos graduados. Nós vamos acompanhar agora este vídeo. Saudações aos formandos, aos pais e demais professores. Hoje, com certeza, é um dia muito especial para nossos alunos, pois passaram boa parte de suas vidas aqui na Unifei, uns um pouquinho mais, outros um pouquinho menos, mas o certo é que todos fazem parte da história do nosso curso de Engenharia de Materiais e da história da própria Unifei. Lembrando que hoje não é o fim, e sim o começo de uma nova jornada. Portanto, em nome dos professores do curso de Engenharia de Materiais, eu parabenizo os formandos pela conquista e desejo muita sorte nessa nova etapa de vida que está se iniciando. E agora, os graduados do curso de Engenharia de Produção, cujo coordenador é o professor Dr. Luiz Guilherme Azevedo Mauade. Carolina Elisei de Souza. Felipe de Freitas Veloso. Francisco Cândido Ribeiro Neto. João Vitor Negri Brentegani. Júlia Santos Coutinho. Larissa Thaís Muniz de Oliveira. Nicolas Henrique da Silva Gorgulho. Patrícia Ferreira Valadão de Melo. Renan Vilela Cardoso Ribeiro. Roseana Batista Martins. Thaís Andrade Faria. Vamos acompanhar o vídeo do professor Luiz Guilherme Azevedo Mauade com a mensagem para os novos graduados. Caros formandos, no juramento que fizeram, vocês assumiram o compromisso de utilizarem o conhecimento e a tecnologia em benefício de uma sociedade mais justa e mais humana. Hoje, as empresas vivem uma nova realidade. Realidade essa focada para a sustentabilidade ambiental, social e na governança. Buscam profissionais por suas habilidades técnicas, mas principalmente por suas habilidades comportamentais, por suas competências. Pensem fora da caixinha, sejam criativos, sejam inovadores. Reflitam que tipo de profissionais queremos ter, que tipo de futuro queremos construir. Esse futuro está em ações das quais vocês são os protagonistas. Lembrem-se, a Unifei sempre estará de portas abertas para recebê-los. Parabéns, sucesso nessa nova etapa que hoje inicia. Que Deus os ilumine. E agora, os graduados do curso de Engenharia Elétrica, que tem como coordenador o professor doutor João Guilherme de Carvalho Costa. André de Araújo Martins. Breno Torres Alcântara Rodrigues. Caio Rodrigues Moraes da Silva. Everton Pereira Benedito. Francisco Costa Santos. Leonardo Martins de Alvarenga. Omar Abu Bakr Mohamed Ali. Rafael Venturelli Renault. O professor João Guilherme de Carvalho Costa, coordenador do curso de Engenharia Elétrica, também enviou a sua mensagem aos novos graduados. Nós vamos acompanhar agora o seu vídeo.
Meus caros formandos em Engenharia Elétrica de outubro de 2021, estou muito feliz em poder fazer parte desse momento, a partir do qual o nome da Universidade Federal de Itajubá ficará gravado para sempre nas vidas de vocês. Concluir a graduação é uma conquista muito valiosa, que infelizmente é um privilégio de poucos jovens brasileiros. Quero aqui parabenizar a vocês e a todos os seus familiares pela merecida vitória. Cada um sabe do esforço e o quanto foi difícil chegar até aqui. Fica também o meu agradecimento pelo convívio nesses últimos anos. Saibam que a cada turma formada, me sinto realizado em poder ter dado a minha contribuição. Mas a vida é assim. Encerra-se uma etapa, inicia-se outra. Agora é a vida profissional. E se eu puder dar uma última recomendação, é que vocês ajam sempre com responsabilidade, com ética e respeito com o próximo. Então, em meu nome e de meus colegas do ISE, eu desejo muito sucesso para vocês. Um grande abraço. Agora, os graduados do curso de Engenharia Eletrônica, que tem como coordenador o professor doutor Rodrigo Maximiano Antunes de Almeida. Andressa Érica de Faria. Henrique Bacelar Ferreira de Moraes. Luan de Lima Prado. Luana Pereira Vaz de Lima. Matheus Ferreira Pontes. Raul Vitor Barbosa de Oliveira. Vinícius Misael Cardoso. Vitor Aguiar Santos Rodrigues. O professor Rodrigo Maximiano Antunes de Almeida, coordenador do curso de Engenharia Eletrônica, enviou também o seu vídeo com a mensagem aos novos graduados. Vamos acompanhar. Primeiramente, parabéns a todos os formandos dessa turma, em especial agora os ex-alunos da Engenharia Eletrônica. Sou extremamente grato por ter participado um pouco da formação de cada um. Um pouco por ter ensinado algo a vocês, mas por ter aprendido muito com alguns de vocês. E muito mais por ter a certeza que, de certo modo, eu participo agora de todas as mudanças que vocês, agora sim engenheiros, vão provocar no mundo, na sociedade e principalmente em suas vidas. Provoquem o mundo com novas ações. Modifiquem o que seja possível modificar e tenham paciência para aceitar aquilo que não seja. Por fim, guardem com carinho a lembrança do tempo que passaram aqui, mas mantenham sempre o olhar no que é importante. Parabéns. E agora os graduados do curso de Engenharia Hídrica, cuja coordenadora é a professora doutora Samara Calçado de Azevedo. Bianca Silva Teixeira. Matheus Calderaro Vilhena. A professora Samara Azevedo, coordenadora do curso de Engenharia Hídrica, também enviou a sua mensagem aos novos graduados e nós vamos acompanhar agora o seu vídeo. Olá, graduados. É uma satisfação muito grande para mim poder participar, mesmo que virtualmente, e poder fazer parte deste momento tão importante e único na vida de todos vocês. Gostaria de desejar meus parabéns a todos os formandos, em especial os da Engenharia Hídrica, que muito se empenharam, que superaram todas as dificuldades, inclusive os desafios impostos aí por este período tão atípico que estamos vivendo. Vocês são vencedores. Desempenhem sempre suas atividades com ética, com responsabilidade, mas também com muito amor e sabedoria, né? Continuem determinados para poder superar todos os desafios que possam vir a surgir como futuros profissionais. Um forte abraço e contem sempre conosco, professores do curso, que estaremos sempre de portas abertas para recebê-los e apoiá-los em tudo o que precisarem. Desejo parabéns novamente, sucesso e muitas felicidades na carreira que irão trilhar daqui para frente. Abraço a todos. E agora os graduados do curso de Engenharia Mecânica, cujo coordenador é o professor doutor Sebastião Simões da Cunha Júnior.
André Simoncini de Souza, Bruno Porfírio Couto, César Augusto de Andrade, Eleomar José dos Santos, Felipe Augusto Lombardi dos Santos Fávero, Felipe Navarro de Miranda, Iago Singulani da Silva, Igor Soares Gonçalves, Júlia Camilo de Faria, Juliano César Moreira, Luan Xerri Marcolino de Oliveira, Lucas de Lima Duarte, Luciana Chagas Silvestrini, Luiz Felipe de Souza Morato, Maurício Ribeiro de Souza, Murilo Henrique Lorenzetti Luques, Paulo Eduardo Gomes Costa, Victor Rios Belarmino, Igor Ryuji Hamazaki Moraes. O professor Sebastião Simões da Cunha Júnior, coordenador do curso de Engenharia Mecânica, também enviou a sua mensagem aos novos graduados. Nós vamos agora acompanhar o seu vídeo. Caros alunos e alunas, daqui a pouco, né, caros engenheiros e engenheiras, a coordenação do curso de Engenharia Mecânica deseja a todos, sem exceção, muita felicidade na carreira, né? Sucesso na carreira que vocês estão, que vocês escolheram, uma ótima escolha, que todos obtenham ótimos empregos, que usem o diploma com bastante responsabilidade, né? Levem o nome da Unifei aonde vocês estiverem com bastante responsabilidade, sejam felizes, né? E caso necessitem de alguma coisa a partir de agora que vocês já são formados, a coordenação está aqui à disposição, né? Eu, como professor coordenador, estou à disposição. Amanhã, se vocês tiverem dúvidas, quiserem fazer uma pós-graduação, um mestrado, um doutorado, saibam que eu estou aqui à disposição para atendê-los, certo? Obrigado a todos, né? Pela companhia que vocês nos fizeram ao longo desses anos. Fiquem com Deus e sejam felizes. Obrigado, um abraço a todos. E agora, os graduados do curso de Engenharia Mecânica Aeronáutica, que tem como coordenador o professor doutor Marcelo Santiago de Souza. Álvaro Orovitz Martins. Felipe Augusto Mendes Gomes Gaspar Botrel. Gabriel Gomes Passos. João Arthur Souza Chaves. José Guilherme Lança. José Júnior Leão Rodrigues. Leandro Júnior de Oliveira Silva. Marcos Antônio Flores Gonçalves. Ponian José Guimarães Silva. O professor Marcelo Santiago de Souza, coordenador do curso de Engenharia Mecânica Aeronáutica, enviou um vídeo com a sua mensagem também aos novos graduados. Nós vamos acompanhar agora. Pessoal, engenheiros mecânicos aeronáuticos formados pela Universidade Federal de Itajubá. Agora engenheiros formados, graduados, eu estou contente e orgulhoso de todos vocês, tá? Pela conclusão de mais essa etapa. Desejo sucesso profissional e pessoal na vida de vocês, tá? Parabéns. E agora os graduados do curso de Engenharia Química, cuja coordenadora é a professora doutora Eduarda Cristina de Matos Camargo. Camila Niva Uchida Watanabe. Daniele Barbosa da Silva. Fabiana Zeng. Gabriel Gonçalves da Costa. Gabriele Soares Salomão. Larissa Teixeira de Abreu Costa.
Maria Caroline Oliveira. Matheus Pedro de Toledo Silva. Matheus Saraiva Ferreira. Pedro Henrique Veiga Rezende. Renata Godoy Tavares Junqueira. Tamires Gomes Targino. Nós vamos acompanhar agora a mensagem da professora Eduarda Cristina de Matos Camargo, coordenadora do curso de Engenharia Química, enviada para os novos graduados. Queridos formandos do curso de Engenharia Química, neste momento é difícil de expressar a alegria que eu sinto pela formatura de vocês. Eu e os demais professores do curso estamos extremamente contentes por essa conquista. Sei que os últimos anos não foram fáceis, principalmente os dois últimos, por conta da pandemia, mas vocês não desistiram, lutaram e por isso chegaram até aqui. Vocês, seus familiares e os amigos que estiveram presentes nessa jornada, hoje só têm motivos para se orgulharem dessa conquista. Tenho certeza que todos terão um futuro brilhante pela frente e uma carreira de sucesso. A todos os formandos, parabéns pela colação de grau. Passamos agora às mensagens e convidamos o graduado Gustavo Bastos Germano, do curso de Engenharia de Controle e Automação, para deixar a sua palavra em nome da turma. Boa tarde aos formandos, familiares, amigos, professores e funcionários da Unifei. Representando os formandos, venho agradecer e prestigiar essa grande conquista de todos e todas em se formar pela Universidade Federal de Itajubá. Foram anos enfrentando diversos desafios e muitos dias de estudo para hoje podermos comemorar esse título. Sabemos que a experiência obtida na universidade não aconteceu apenas dentro das salas de aula, mas também na participação de projetos especiais, centros acadêmicos, projetos de extensão, estágios e atividades em prol da comunidade. A pandemia nos colocou em um novo cenário de aprendizados e ensinamentos, tanto por parte dos alunos, como também dos professores e funcionários envolvidos com a educação em nosso país. Sabemos que todo esse conjunto de experiências irão nos transformar em grandes profissionais no mercado de trabalho, possíveis empreendedores e também futuros professores e pesquisadores no universo acadêmico. Que a Unifei continue apoiando a inclusão e a diversidade de novos olhares e pensamentos, para que toda essa oportunidade alcançada por nós seja levada ao futuro de novas gerações. Muito obrigado. Convidamos o professor Paulo Sizuo Wack, pró-reitor de graduação, para deixar a sua mensagem aos novos graduados da Unifei. Meus caros formandos, né, toda vez que estou numa cerimônia de colação de grau, eu me sinto extremamente honrado, porque essa cerimônia é, com certeza, o ponto mais alto, a razão de existência de uma instituição de ensino como é a Unifei. É, nesse momento, muito mais do que o encerramento de um ciclo, é o início realmente da vida, da jornada da vida, né? Cada um de vocês que estão colando grau hoje, eu desejo que alcem voo, vão para o mundo fazer aquilo que todos nós esperamos de vocês, que sejam pessoas, acima de tudo, éticas, capazes de colaborar para que tenhamos um mundo melhor para todos nós. Né? Lembrar, né, que essa cerimônia que hoje está acontecendo de forma virtual, né, vocês tiveram o momento inicial da vida de vocês aqui conosco, há 5, 6 anos atrás, quando adentraram presencialmente o campus da Unifei. Naquela ocasião, carregando tantos sonhos, né? E ao longo desse tempo todo, essa toda a construção de formação que nós tivemos ao longo de 5, 6 anos, com a participação, né, de todos os alunos e dos nossos professores. Lembrar que hoje estamos vivendo o Dia do Professor. E aí eu queria me alongar um pouquinho para lembrar que essa construção de cada um de vocês em termos de seres humanos mais capazes, competentes para interagir com o mundo,
se iniciou há muito mais tempo, lá quando vocês ainda estavam, né, nos seus 4, 5 anos, aprendendo a conviver, posteriormente, né, na alfabetização, depois, né, no ensino fundamental, no ensino médio e, finalmente, no ensino superior. Né? Todo esse ciclo contou com a presença de professores na vida de vocês, todos eles igualmente importantes. E, acima de tudo, os professores mais importantes da vida de vocês e que são, talvez, aqueles maiores merecedores dos nossos parabéns, que são os seus pais, avós, tios, parentes, amigos, né? Todos aqueles que contribuíram, cada um no seu momento, né? Com aquela pequena contribuição, aquele pequeno tijolinho que veio a formar o caráter de cada um de vocês. Portanto, parabéns a todos que estão colando grau hoje e parabéns a todos que puderam participar desse momento, né? Que agora leva ao coroamento com a colação de grau e vocês indo para o mundo, contribuindo para a transformação que todos nós esperamos. Parabéns. Anunciamos agora o pronunciamento do reitor da Unifei, professor Edson da Costa Bortoni. Fico muito feliz em participar desse momento, onde eu pude ver muitos ex-alunos meus formando, sendo apresentados aqui. Isso me é motivo de grande alegria. Mas, primeiramente, eu gostaria de parabenizar os familiares dos formandos. A gente sabe que pais, parentes, não mediram esforços para que seus filhos, sobrinhos, parentes, quebrassem barreiras para aproveitar oportunidades e alcançar lugares mais altos. Eu também, em segundo lugar, gostaria de compartilhar da alegria dos formandos, né? Esse é um momento único, uma alegria interior que vem da superação de todos os desafios que foram encontrados durante o período de graduação. Confesso que, desde que fui nomeado como reitor da nossa universidade, assim, depois de algumas colações de grau que eu já tenho dirigido, saibam vocês que eu tenho sentido dentro de mim grande parte dessa alegria. Me sinto como parte dessa turma que está formando. É uma oportunidade que eu tenho, assim, de compartilhar esse momento, e eu tenho feito isso formatura, colação de grau após colação de grau. Isso, para mim, tem sido motivo de muita alegria. Eu tenho certeza que foram momentos difíceis, de tensão. Até outro dia eu acordei de um sonho dizendo, ó, vai ter uma prova amanhã. Eu não tinha nem estudado para a prova. Isso não era um sonho, era um pesadelo, né? Isso aconteceu comigo dias atrás. Então, de preparação, de estudos, de compartilhamento com os colegas, também foram momentos de tristezas, muitas vezes perdas de familiares próximos, os quais daríamos tudo para que estivessem conosco nesse momento. Mas também foram momentos de alegrias, de brincadeiras com nossos colegas, de compartilhamento de festas, idas em cachoeiras, sei lá, verdadeiro coleguismo, compartilhamento de sentimentos interiores. Muitos de vocês se encontrarão para festejar aniversário de formatura e rever velhos amigos. Com certeza você manterá de amizades e muita conversa boa deve surgir por ali. Não se esqueça de participar de eventos da nossa Associação de Diplomados, a AD Unifei, e tenho certeza que essa aproximação com a AD Unifei irá contribuir muito no seu mundo profissional, e da mesma forma você contribuirá muito com as próximas gerações de formandos.
Hoje você alcança um novo nível, hoje você faz parte de um seleto grupo de pessoas que se formaram na Universidade Federal de Itajubá. A nossa universidade tem muita história. Daqui saíram presidentes das principais empresas do país, deputados, senadores, governadores, inclusive um vice-presidente da República, o qual foi presidente interino por diversas vezes, o doutor Aureliano Chaves, que até já foi professor da nossa universidade. Aliás, isso me faz lembrar a célebre frase do nosso fundador, o doutor Teodomiro Carneiro Santiago, quando no Instituto Eletrotécnico e Mecânico de Itajubá, em 1913, dizia: revelemos-nos mais por atos do que por palavras, dignos de possuir esse grande país. Eu costumo dizer que a palavra tem poder, e foi Teodomiro que disse isso. Hoje, somos conhecidos por nossos atos, somos conhecidos como pessoas que fazem, e possuímos, sim, esse grande país. Hoje, somos enxertados nessa árvore, somos ramos ligados a esse único tronco, que teve início no IMI, passou pelo IEI, pela EFEI e hoje é a UNIFEI. Como o professor Paulo Acque já disse, eu queria também parabenizar os nossos professores que têm nesse dia, 15 de outubro, a sua data comemorativa. A universidade, como o próprio nome faz referência, é universal no seu mais amplo sentido. Ser educador nessa instituição deve representar o ápice na jornada do aprendizado. É a etapa de doação do longo caminho trilhado por inúmeros jovens que um dia se propuseram a fazer algo de bom pela humanidade. Como reitor da Unifei, quero parabenizar cada docente da nossa universidade que ajudou na sua formação e também agradecer, expressar a gratidão de ter essa oportunidade de me dirigir a todo o corpo docente, como também a vocês formandos, e reconhecer o empenho de cada um para que a universidade atravessasse esse longo período de pandemia, fazendo o possível e o impossível para continuarmos a cumprir com a nossa missão máxima de formar pessoas aptas e contribuírem para uma sociedade mais justa. Assim, me despeço e peço a Deus que os abençoe e os guarde nas suas vidas profissionais e em todos os lugares por onde andarem. Um grande abraço. Lembramos que a assinatura da ata desta colação de grau será feita digitalmente. Os novos graduados receberam um tutorial por e-mail para a assinatura eletrônica, bem como o certificado de conclusão do curso, com a observação de que o diploma digital está em fase de confecção. O histórico será atualizado com a data de colação de grau e poderá ser acessado pelo SIGA, Sistema Integrado de Gestão das Atividades Acadêmicas. A Universidade Federal de Itajubá agradece a participação de todos e cumprimenta os novos graduados, desejando-lhes sucesso em suas carreiras. Esta cerimônia está encerrada. Boa tarde a todos.